E realmente eu concordo com o André quanto ao futuro, se continuarmos nesse ritmo, ao futuro pouco promissor para vocês. Tanto falaram em educação, e a educação no Brasil está diminuindo, a educação superior está diminuindo a taxa de retorno do diploma de ensino superior num país carente de mão de obra qualificada. Cada vez os diplomas estão produzindo menos renda para seus detentores. Isso é uma loucura. Esse país está retrocedendo. Eu concordo na questão de setores que foram beneficiados, eles estão funcionando com um freio. Já que nós estamos falando dentro da universidade, a própria questão da educação, a proposta do Cristóvão Buarque, antes, ele tentou muito mal quando assumiu o Ministério, era priorizar a educação básica, que nela sim está a questão da mão de obra, da qualidade, né? E secundarizar o sistema universitário, que é só ver aqui, já foi muito beneficiado, pouco retorno deu, está dando para a sociedade, tá? E no entanto, ele quer mais privilégios, né? Então, agora isso aqui é muito rápido, mas eu concordo nessa posição. Quer dizer, setores que foram beneficiados e não deram retorno para a sociedade, o aumento da universidade, da pós-graduação, não resultou numa melhoria do ensino de primeiro e segundo grau. A formação de professores, o departamento de história, que deveria formar professores, se pretende formar pesquisadores e que se dane a formação de professores. Então, eu acho que nesse ponto eu concordo, no sentido que setores que foram privilegiados querem mais benefícios e não são, e freiam reformas, no caso da educação. Você priorizar o ensino fundamental e secundarizar o ensino universitário. Eu acho que a educação é uma pirâmide, quer dizer, não deve prejudicar um, dois ou três, é uma pirâmide, porque afinal de contas os professores do ensino básico se formam no ensino superior. Então eu não posso priorizar um ou outro. Eu tenho que dar um bom ensino superior, obrigar que os professores façam um bom ensino superior para que eles possam dar um bom ensino básico, e o nosso é péssimo. E o nosso é péssimo, eu vou falar muito rapidamente, porque a classe média saiu dele e a escola pública virou uma coisa para pobre. E pobre não tem liberdade de reclamar. A professorinha discrimina, discrimina o neguinho, dá aula quando quer, e o pobre não reclama nada, porque se reclamar, não, ela vai marcar meu filho, vai reprovar ele. Ou seja, o abandono da classe média da escola pública, eu estudei escola pública, não, meus filhos, mas não. Foi o que deteriorou a nossa escola básica. Isso é em rápidas palavras. Mas eu gostaria também de concordar com o André e com a Célia de que o desenvolvimento não se reduz à renda. Evidentemente que não. E eu gostaria de enfatizar que a estrutura ocupacional que nós estamos criando é uma estrutura ocupacional de servidão. E não é só no Brasil, é no mundo todo. Ou seja, a distância entre a casa grande e a senzala está se estreitando na medida em que o mercado de trabalho, que não é mais industrial, que para mim era o símbolo da liberdade, da conquista do trabalhador, está se transformando nos trabalhadores domésticos, no personal trainer, no enfim, no cara que vai puxar o saco do riquinho. E desenvolver para quem, finalmente, um minuto, desenvolver para quem? Nós precisamos fazer o quê? O que os outros países fizeram, nós não vamos inventar a roda, não. Nós temos que aumentar a produtividade do trabalho em todas as atividades que produzem bens e salários. Nós temos que tornar a comida mais barata, o transporte mais barato. É isso que o mundo todo fez. E como que fez isso? Com investimentos, investimento em tecnologia, investimento em infraestrutura. E quem faz isso? Quem fez isso? O Estado. O Estado. Essa é a minha fórmula que eu aprendi na economia, séria. Não foi em outro, não foi em outro ramo do conhecimento, não. Então, a economia tem sim muito a dizer sobre desenvolvimento. Eu queria falar só sobre essa coisa que você falou da universidade. A
universidade, quer dizer, ela tem essa coisa para trás, né, a importância da universidade transbordar para os graus inferiores de ensino, mas eu acho que a gente, se a gente está olhando para a perspectiva de desenvolvimento, a gente tem que olhar a universidade do ponto de vista estratégico. Né? Talvez a universidade brasileira não esteja cumprindo, né, na extensão necessária a sua missão estratégica na sociedade. A universidade é tremendamente estratégica no mundo inteiro. Né? Aqui se gera conhecimento novo, né, que é algo que depois pode ser capitalizado na forma de enfim, tecnologia, que pode aumentar a produtividade, ou seja, os efeitos de transbordamento são evidentes. Né? Se você pegar, por exemplo, o que aconteceu nos Estados Unidos, lá com o famoso fenômeno do Vale do Silício, teve muito dinheiro público ali, tá? Compras do governo, subsídios à universidade para desenvolver pesquisas que estavam relacionadas a componentes que foram super importantes para a indústria de informática se desenvolver depois. Então, a universidade, em vários países do mundo, as pessoas têm, os governos, né, têm muito cuidado em perceber esse papel estratégico da universidade. Nós estamos muito longe disso. Né? E aí eu acho que há um problema quando você ataca a universidade, o ataque assim, não você, quando a gente, né, vê no jornal, o ataque à universidade é um ataque assim, completamente desqualificado. Tem muita coisa ruim na universidade. A universidade precisa de muito mais controle social, certo? A gente precisa de avaliar a nossa produtividade. Por mais maluca que seja essa ideia de produtividade, é um conceito difícil de pegar, mesmo na indústria, né? A gente sabe que a produtividade de uma pessoa não existe, né? As pessoas trabalham juntas, então se atribuir a produtividade desse fulano, o salário dele, é uma coisa meio maluca de se pensar. Mas mesmo com essa dificuldade, a gente tem que começar a criar mecanismos de medir a nossa produtividade, de avaliação, de melhorar o nosso resultado. Então, a gente tem que tomar cuidado disso aqui. Isso no Brasil é uma coisa muito frequente. Uma coisa não dá, não está muito boa, então a gente tem que jogar ela fora, ou então diminuir, ou então dizer que ela é culpada. Né? A gente não pensa em melhorar. Eu sempre lembro assim, da experiência dos CEPs do Rio de Janeiro, né? Escola em tempo integral. Eu acho isso uma coisa maravilhosa. Eu considero uma derrota a gente ter perdido esse modelo. Mas por quê? Porque o modelo não era perfeito, tinha problema, a sala tem problema de acústica, então é ruim, gastou muito dinheiro, é ruim, o projeto Niemeyer é feio. Então você foi comendo mingau pelas beiradas e simplesmente jogou o bebê fora junto com a água do banho. Né? Hoje em dia não se fala mais daquele projeto, porque o projeto tinha defeitos. Então eu acho que a mesma coisa acontece com a universidade. A universidade tem defeitos, vários. A gente tem que melhorar e eu acho que a comunidade universitária tem muita responsabilidade nisso. A gente tem que avançar a proposta nessa direção. Agora, não olhar o lado estratégico da universidade no mundo em que conhecimento é o que está dando salto de qualidade é diferente dos países, assim, eu acho que é um ponto cego. Tá? Então, essa seria a minha comentário, teria sua colocação. Bom, essa altura dá vontade de falar um monte de coisa, porque a coisa já foi para tudo quanto é lado, mas eu vou tentar me limitar a duas ou três, começando pela universidade aqui. E aí vocês? Eu nunca dei aula aqui, mas eu dou aula no UFRJ já há muitos anos. E eu vejo meus alunos hoje, esse semestre não estou dando aula, estou falando pessoal, mas de uma maneira geral, quem são os meus alunos. Né? E hoje, o grosso dos meus alunos, eles querem fazer um curso público, lá no Instituto de Economia da UFRJ. Grosso. Os que querem trabalhar no setor privado, hoje, eles já estão conscientes que o risco de eles irem para São Paulo é gigantesco. Eles dificilmente vão ficar aqui no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, assim, eu tenho conhecidos meus que são donos de banco, né, que ficam aqui porque eles, os caras que se formam em economia, no Instituto de Economia ou na PUC, não, estão tão desesperados que eles costumam ir para o exército industrial do exército. Então, mesmo que eles não querem ir para São Paulo, então qualquer coisa que eu ofereço dá uma certa facilidade. Então, aqui nós temos, no caso do Rio de Janeiro, e eu vou fazer um link, uma enorme incapacidade de nos libertarmos de uma herança de termos sido capital. A nossa elite, ela ainda se forma, em grande medida, para se inserir dentro do setor público.